Princípio do Prazer, eu acho que é uma música que ela deve ter influência de Paul McCartney, dos Beatles, alguma coisa assim. Porque, porém, ela tem uma coisa da harmonia brasileira e, ao mesmo tempo, ela tem algumas surpresas harmônicas, que ela muda de tom muito, de uma maneira muito sutil. Então, quer dizer, é um tipo de música que tocar à primeira vista é muito difícil. Provavelmente Moça Bonita e Dia Branco dá para se tocar a primeira vez, porque não muda de tom em hora nenhuma, então você fica naquele tom buscando ali. Mas essa aqui realmente tem uma surpresa harmônica que a gente tem que estar atento. Então ela começa em Mi maior. Juntos vamos esquecer. É naquela mesma sequência que tem Moça Bonita, que é Mi, depois é o Sol sustenido, com baixo em Ré, sustenido. Dó menor. E o baixo vai. A mesma coisa de Moça Bonita tem. A mesma sequência de Moça Bonita. Aí tem o baixo em Si e vai pra Lá. Aí vai descendo os baixos também. Entendeu? É uma coisa de descendo os baixos, você vai sentindo a harmonia encaminhar. Porque os baixos vão descendo, a medida que vão descendo. Aí quando chega naquela mãe, juntos vamos esquecer. Tudo que doeu em nós. Tudo é um Lá, né? Que doeu. Isso aqui é um Dó sustenido. Aliás, é um sol de sexta, né? Eu em nós. Nada vale. Ré, nada vale tanto. Prepara para de novo pra esquecer. Tempo que ficamos só. Faz a tua luz brilhar. Pra iluminar, repete, é a mesma coisa, a nossa paz. O meu coração me diz, fundamental é ser feliz. É bem parente de Moça Bonita na harmonia. A melodia é totalmente diferente, mas tem uma sequência. O meu coração me diz, fundamental é ser feliz. Aí o que é que vai mudar tudo? Juntos vamos acordar o amor. Prepara pro relativo, né? Carícias, canções. Aqui muda tudo. Quando vai pro maior aqui, relativo maior. Beijo pra o sol da manhã, a cor do som. Eu com você sou muito mais. Entendeu? Só muita surpresa aqui. Pra pegar e eu dissertar pra vocês devagarzinho, tinha que ser. Vocês têm que ler a partitura, porque aqui. São muitos acordes e vai mudando a sequência aqui, entendeu? Eu também inverto muito os baixos, isso complica a primeira ideia da leitura. Mas, na verdade, não é tão complicado. O fato é que eu inverto os baixos e dá um sabor diferente. Essa mudança da inversão dos baixos é que talvez complique no aprendizado. Mas não tem mistério nenhum. É só ter paciência. Então vou cantar a música para vocês. Juntos vamos esquecer tudo que doeu em nós. Nada vale tanto pra rever tempo que ficamos sós. Faz a tua luz brilhar pra iluminar a nossa paz. Meu coração me diz, fundamental é ser feliz. Coração me diz, fundamental é ser feliz. Juntos vamos acordar o amor, carícias, canções. Deixa entrar o sol da manhã, a cor do som. Eu com você sou muito mais. No princípio do prazer, sonho que o tempo não desfaz. Meu coração me diz, fundamental é ser feliz. Meu coração me diz, fundamental é ser feliz. Meu coração me diz, fundamental é ser feliz. Coração me diz, fundamental é ser feliz. Seja feliz, todos vocês, e para sempre. Amém.
Essa é difícil de explicar, viu? Ela é complicada, a harmonia de